São Bento do Sapucaí, na Serra da Mantiqueira, e hoje vamos fazer um pedal exploratório. Deve ser em torno de 41 quilômetros se a gente não se perder. O grupo aqui tem o Fernando Okada, o Otoni, a Renata Falzoni, no apoio meu irmão Fabrício. E eu estou inaugurando a minha super mountain bike com 1.200 gramas a menos, só com peças brasileiras. Nós pedalamos 3 km e subimos 450 metros de desnível. É uma média de 15% de escalada. É muito desgastante, mas a paisagem compensa. Quatro quilômetros e 80 metros, 474 de subida total, velocidade máxima de 9,5 km. Pesado pra caramba. Olha, o coração tá ótimo, a perna ótima, o pulmão acabou. O pulmão, uns 30 de inclinação. Estamos em Luminosa, após 15,5 km de pedal. Luminosa é um lugar assim belíssimo, rodeado pelas montanhas da Mantiqueira. É lindo aqui, assim, não dá pra... uma foto não dá pra explicar. Onde passa o caminho da fé e onde passa também o caminho do Frei Galvão, que são aquelas setas amarelas ali no poste. A gente desceu aí uns 700 metros em 12 quilômetros, descemos muito. E agora vai ter mais subidinha aí. Luminosa tem seu preço. Para chegar, sobe montanha. Para sair, sobe montanha.